agora eu vou comentar para vocês aí como que eu fiz esse retrato, como que eu faço para fazer um retrato. Primeira parte, eu começo fazendo a silhueta, a forma positiva, porque eu me preocupo muito com a forma fazendo esse retrato e não tanto com as linhas, né? Então, assim, apesar de eu ir marcando as linhas aí no retrato, o meu primeira parte eu fico focando bastante na forma, no shape do retrato, para conseguir fazer alguma coisa parecida. Uma coisa aí que vale a pena lembrar, pessoal, é que o retrato ele não é muito difícil, assim, é um exercício médio de desenho. A maior dificuldade nele é paciência e concentração. Porque se você ficar muitas horas no retrato, o retrato pode ser feito em 8, 10 horas, e você conseguir medir, acertar todas as partes, olhar de cabeça para baixo, olhar contra a luz, que são coisas que eu vou fazer no vídeo, vai chegar uma hora que o retrato vai começar cada vez mais a ficar parecido com a foto que vocês estão observando. Nesse desenho aí, a foto que eu estou observando é do filme Novo Mundo. Essa é a atriz principal do filme Novo Mundo. E depois eu vou colocar no link a referência do filme e a referência da atriz, para vocês poderem estar buscando, caso queiram praticar também o desenho desse retrato. É um filme muito bom, viu? Eu acho muito bom mesmo, assim, não tem nem o que falar, né? Assistam. Então, voltando aí ao retrato, aí eu vou fazendo algumas coisas. As principais medidas que eu vou tirar, pessoal, é a marcação do meio do rosto na vertical e na horizontal. Na vertical está na altura dos olhos, na horizontal está na altura dos olhos e na vertical, nariz e boca. E eu vou usando as manchas já desde o início, a sombra desde o início, porque a sombra te dá uma sensação de distância, ela consegue te mostrar distância, volume. E o rosto tem distância, tem volume, tem muitas questões de perspectiva. E não adianta negligenciar isso aí, fica traçando um monte de linha e fazendo medições, isso não vai adiantar muito não. Esse é um retrato bem rápido, eu fiz ele em pouco tempo. E eu acho assim que no começo do treino, ou até se vocês quiserem fazer sempre, não precisa se dedicar tanto a fazer retratos tão elaborados, tão demorados, mas sim a fazer bons retratos, bem refletido, bem pensado, num tempo razoável, no máximo 2 horas. Mais do que isso começa a ficar inviável. Imagina se a pessoa vai ter que parar todo dia para desenhar 5, 6 horas, fazer um retrato, né? Difícil ter uma vida e fazer isso, né? Então, assim, partindo do pressuposto que vocês têm uma vida e que tem outras coisas para fazer, façam retratos rápidos e vão desenvolver da percepção. O grande benefício do retrato é percepção. Percepção e paciência para ficar pulindo o desenho, acabando o desenho, indo, voltando, tá? E ele te mostra todas as teorias do desenho. Então, aí nesse desenho do retrato, tem a teoria da perspectiva, tem a teoria da luz e sombra, tem a teoria das formas e dos espaços, tem a teoria das arestas, o desenho de observação. Então, assim, você usa todas as percepções, você usa todas as teorias, ou a maior parte das teorias do desenho de observação, para conseguir fazer um retrato. Então, é isso, assim, vão praticando o retrato, vão se esforçando que vocês vão conseguir. Então, nessa parte aí, pessoal, eu já estou tentando ter uma forma geral do rosto. Ou seja, eu vou ir, voltar, mexer e tentar colocar luz e sombra em todo o rosto para conseguir acertar e conseguir olhar para o meu desenho e dizer, ah, é por aí, não é por aí. Então, assim, eu vou estar colocando luz e sombra, passando linha, tentando acertar a forma externa. Uma coisa que me deu bastante trabalho foi o cabelo dela. Então, assim, eu vou tentar acertar aí o cabelo, ajeitar os olhos, porque o difícil desse retrato é que ela é uma pessoa que ela tem um rosto bonito, que ela tem as feições bonitas, mas é difícil de encontrar o que que é que chama atenção. Porque ela não está maquiada, não está usando uma roupa exótica, alguma coisa assim, né? A roupa exótica, assim, não está usando uma roupa chamativa, alguma coisa que você diga, ah, é por isso que a beleza dela se destaca, por causa do olho, por causa do tamanho do formato da sobrancelha. Então, ela é uma beleza que está ligada com uma série de detalhes bem pequenos e bem simples. Então, isso é bem difícil no desenho de observação de você conseguir pegar. Então, aí eu continuo marcando as sombras para conseguir visualizar melhor.
a forma do desenho e ver aonde que está. Geralmente, os maiores erros que a gente faz no desenho do retrato são nos olhos e no formato do rosto. Então, nessa minha primeira parte, eu me preocupo bastante com os olhos, porque se eu conseguir vencer os olhos e conseguir fazer um olho bem parecido com o que eu estou observando, eu já tenho já 60% do desenho, porque os olhos, eles são fáceis de errar e ao mesmo tempo eles são a primeira parte que a gente observa no outro para conseguir reconhecer se é ele mesmo que é a pessoa que a gente conhece. Então, tem que dedicar um tempo para os olhos, para o formato, para a curvatura, tá? Esse desenho eu estou fazendo no computador, né? Estou usando uma mesa digital, mas se eu fosse fazer no papel, eu poderia utilizar um lápis macio, um lápis 6B, poderia fazer ele com carvão, poderia fazer ele com tinta nanquim, com aguada, que são materiais que dão bastante liberdade para fazer o retrato e que permite com que você trabalhe com bastante com mancha. Eu gosto muito de trabalhar com as manchas da sombra já desde o início, como vocês estão vendo. E aí, gente, tem que ter uma certa paciência para não se desesperar. Então, eu estou olhando, estou fazendo essa parte, eu não está ainda parecida. Eu sei disso. Mas o que que eu vou fazer? Eu vou continuar, porque eu, conforme eu for fazendo, eu já vou conseguir identificar qual é a parte que não está parecida. Então, se eu desisto no primeiro momento, eu nunca vou conseguir fazer nada. Porque retrato é assim, você vai pulindo, vai mexendo, vai diminuir aqui, diminuir ali, até conseguir fazer algumas coisas que assim que ficam bem parecidas. E vocês têm que pegar também as partes principais. Assim, uma parte bem importante do rosto dela são os lábios, né? Então conseguir trabalhar com os lábios, trabalhar com três princípios da luz e sombra, que é a sombra de contorno, que é essa sombra mais grossa que marca as formas, o highlight, ou brilho, e a soma projetada. Vocês trabalhando a soma projetada é quando você tem uma sombra de um objeto, de uma parte dele, que incide sobre o restante do objeto. E aí eu continuo, né, fazendo sempre avaliações. Então, assim, eu estou desenhando, estou avaliando, estou desenhando, estou avaliando. Quando eu acho que chegou que já está começando a ficar parecido e que chegou num que eu começo a gostar mais dele, eu vou fazer o quê? Eu vou virar de cabeça para baixo. E a partir do desenho de cabeça para baixo, dos dois, eu vou começar a avaliar se está parecido ou não. Por que de cabeça para baixo? Porque de cabeça para baixo eu vou causar aquela confusão no cérebro e ele vai voltar a enxergar coisas que ele não estava enxergando. Porque conforme vocês vão fazendo a imagem, o cérebro de vocês vai acostumando. Chega um momento que ele já não consegue ter crítica para a imagem que vocês estão desenhando. Ah, o meu desenho está igual, ou não tem nada a ver. Então, assim, vocês têm que ter crítica até o final. E para fazer isso, uma técnica boa é virar o desenho de cabeça para baixo e vira o objeto que vocês estão observando. Se vocês estiverem diante de um modelo real, só virem o desenho, observem, que aí vocês já vão ver se o desenho está, se ele está simétrico, se tem alguma coisa que tem que mudar e se as partes do rosto estão alinhadas. Tudo isso você vai ver quando virar o desenho de cabeça para baixo. Quando é com fotografia é melhor. Então vocês vão ver, vocês já estão vendo, agora que eu já estou indo mais para o final, eu já estou começando a acrescentar detalhe. Antes eu estava trabalhando muito na forma e nas partes que eu considero principal, que no caso dela são os olhos e a boca. E aí agora eu começo a acrescentar detalhe, a concentrar brilho. Se você estiver desenhando no papel, procurem uma folha escura que ela vai ajudar vocês a gerar o brilho, né? Porque daí vocês pintam com lápis branco, ou desenham com lápis branco. Então aí vocês percebam que de cabeça para baixo dá para ver muita coisa que precisa ser ajustada. Então é um exercício muito bacana, tem que ter paciência, tem que ter desapego, né? Porque às vezes você vira o desenho de cabeça para baixo e tem muita coisa para melhorar. Como eu quero fazer um desenho rápido, eu rapidamente mudei aquilo que eu achei que era o mais necessário, que são os olhos e o nariz e a boca. Mas eu poderia ter mudado mais coisas, só que aí ia me tomar mais tempo, provavelmente o retrato ia vencer 1 hora e meia, 2 horas de trabalho, que não é o tempo que eu tinha para fazer, né? Então aí, se você faz no computador esses recortes, ele fica essas marquinhas,
para solucionar isso no Photoshop, eu acabo apagando e depois refazendo a sombra por cima das partes que eu recortei, que ficou a marca ali do freehand, da seleção. Então, continuo na paciência, no polimento do desenho, e agora já começo a ver sinais de semelhança entre o desenho que eu estou fazendo e a foto. Antes já estava bem difícil de enxergar. Então, agora, a partir desses sinais, eu vou melhorando aquilo que eu acho que está bacana e tentando encontrar mais erros que estão fazendo que o meu desenho fique diferente. Esse fundo que eu fiz é um fundo que eu fiz para dar destaque à pele, né? Então eu escureci mais, como eu não queria fazer as árvores, não era o meu interesse, eu escureci mais o fundo, porque aí a parte mais clara da pele ela vai se destacar e vai chamar mais atenção da pele, né? Vai ter um contraste, porque a pele na foto ela tem um contraste com as árvores. Como eu não tenho árvores, eu faço um traço mais escuro, né? Eu faço esse traço bem rápido escuro. Os últimos detalhes agora é o ombro, né? O ombro que eu achei que tem que fazer alguma melhoradinha. Depois fazer mais umas sombras e uns brilhos, né? E aí já tá resolvido já o retrato. Mais do que isso, dá para ir mais, dá para ficar 3, 4, 5, 6 horas, depende do tempo que vocês têm. Mas eu indico assim, se vocês querem fazer treinamentos práticos, façam um retrato de 2 horas. 2 horas é um tempo excelente para fazer um retrato. Vocês conseguem fazer alguma coisa boa, conseguem ter um tempo razoável para praticar e conseguem passar por todas as etapas que eu estou mostrando aí no vídeo, né? Então, a etapa de fazer as formas positivas primeiro, depois a etapa de conseguir utilizar os detalhes, as formas principais, os detalhes, e por último, brilho, sombra, isso que eu estou fazendo por último aí para vocês ver como que funciona. Encontrei o último erro que eu queria melhorar e agora já estou chegando no final. Espero que essa videoaula tenha ajudado vocês a entender mais o processo do retrato. Se gostaram, pessoal, curtam, compartilham a nossa página com os amigos de vocês. Muito obrigado.